Olá investidor, investidora de todo mundo, aqui é o canal Dica de hoje. Vídeo de hoje, segunda-feira, última segunda-feira do mês, todo mundo que me acompanha sabe que a gente faz essa nossa carteira aqui no YouTube. Explicando um pouquinho o que é essa carteira, ela começou lá atrás em novembro de 2016, investimento inicial de 100 mil, investimentos mensais de 2 mil. E a gente já está aí no 34º mês dessa carteira. Vocês vão ver a valorização da carteira. O que eu sempre falo é o seguinte... Se você tivesse menos dinheiro, por exemplo, o resultado é proporcional, tá? Não precisa ficar se preocupando com essa questão que o inicial foi muito grande ou se você não tem 2 mil. A mesma coisa, o contrário, se você tem mais dinheiro, o resultado seria proporcional para cima também. Mas eu gosto sempre de deixar claro que as nossas recomendações elas estão dentro da nossa área de assinantes, tudo está ali na descrição do vídeo. Esses ativos que estão aqui na carteira e essa carteira mesmo é muito mais para vocês verem como é importante ter uma disciplina no longo prazo e como quando você foca em formação de patrimônio, sem ficar se preocupando em entrar todo dia para ver qual o preço da ação e etc, você consegue crescer o teu patrimônio no futuro, tá? Então quer dizer, a gente só faz uma intervenção mensal, que é exatamente nesse vídeo, e vocês vão ver como a carteira aí já praticamente triplicou aquele valor inicial. Tá, então, gente, já curta o vídeo, se inscreva no canal. Depois da vinheta, a gente já começa. Bom, gente, o que eu quero falar para vocês nesse vídeo de hoje é que a gente vai incluir mais uma ação nessa nossa carteira. Há muito tempo atrás, uns 9, 10 meses atrás, saiu a Sabesp e aí a gente ficou sem colocar nenhuma ação. E dessa vez eu estou achando que o Banco do Brasil tem uma condição boa de integrar essa carteira. O que acontece é o seguinte: a gente vê aqui que tem um lucro líquido do Banco do Brasil crescendo desde 2017. A gente vê principalmente que ele começou a gerar caixa operacional aqui em 2018, ele está crescendo. Em relação a isso. E o preço da ação, se você pegar lá desde fevereiro para cá, ele caiu de 55 reais para 45 reais. Vocês não precisam escrever nos comentários todos os riscos que existem por ser estatal, por ter banco digital, por estar tá saindo da participação do IRB, por ter o BNDES. Tudo isso eu já sei e a gente só faz compra em momentos mais nebulosos. É exatamente nesses momentos que a gente tem os ganhos. Então não precisa ficar escrevendo um monte de comentário que tudo isso eu estou ciente. O que a gente faz é exatamente comprar rações que estejam com lucro crescente e com preço em queda, tá? A maioria das vezes o mercado erra e a gente ganha dinheiro. Como a gente tem feito desde 2016 nessa carteira e eu, particularmente, tenho feito desde 1999 na bolsa. Então, a gente tem já a nossa carteira aqui. E volto a dizer que não é uma carteira de recomendação. Inclusive, tem ações aqui que ficaram que são ações que eu, hoje em dia não gosto mais. Tá? Mesmo assim, a gente mantém para mostrar que, mesmo se você errar uma ou outra vez, a gente não tem problema. tá? nossa carteira ela pode render também. Então a gente tem aqui ainda Itaúsa, Vale, incluímos o Banco do Brasil. A gente vai ver que a nossa carteira não rendeu tanto quanto Ibovespa nesse mês, porque tiveram algumas ações que apesar do Ibovespa sair de 97.400 para 105.000 quase, quando eu estou gravando aqui. A gente vê que tiveram algumas que caíram. A ser educacional caiu, direcional que teve uma alta forte nos últimos meses caiu. A gente vê que a Lupar caiu também. Então realmente foi um mês um pouco mais difícil, mas isso é normal. Quem trabalha com bolsa de valores, quem já tem uma carteira aí há mais tempo, sabe que esse tipo de coisa acontece. O que a gente precisa é de uma carteira resiliente uma carteira que mesmo nesse período de queda ela pelo menos suba um pouco. E a gente vai ver aqui, ó, que a gente conseguiu isso. Tá a carteira que ela teve uma rentabilidade. É difícil comparar com o Ibovespa porque a gente tem 40% fora do Ibovespa, a gente tem fundos imobiliários e renda fixa. Mas a gente teve aqui 375 contra 772, a gente teve um aumento aqui, ó, de rendimento de 11 mil reais. Mas o que eu gosto mesmo de ver é o seguinte: a gente tinha aqui 102 mil pontos de bovespa, eu tinha rendimento de 114 mil. Agora tem em bovespa 105 mil, quase e rendimento de 112 mil. Por isso que eu falei que a carteira ela não foi bem nesse último mês. Mas o que a gente fez é aumentar a exposição em bolsa quando acontece esse tipo de coisa, que foi comprando aqui o Banco do Brasil. Então agora a gente tem 179 mil em bolsa, 51 mil em fundos imobiliários e reduzimos a nossa exposição um pouco em renda fixa para 59 mil reais. Em percentual, 61% ações, 17% em fins e 20% aqui em renda fixa mais aqui os acréscimos dos centésimos a gente chegaria aqui em 100% no total o que que a gente fez de compra e venda nesse mês tá além do aporte aqui de 2019 reais e dos rendimentos de 511 que a gente ainda vai falar o que eu fiz de compra e de venda foi: eu vendi mais um pouquinho de tesouro IPCA 2045 que foi comprado lá atrás, em fevereiro de 2017, e agora a gente vendeu mais 4,95 para comprar Banco do Brasil. Aí vocês vão me perguntar assim: ah, o IPCA 2045 é ruim? Eu acho que vai cair, etc. E essa é uma coisa que eu queria realmente ensinar nesse vídeo para vocês. Se vocês olharem aqui a quantidade que a gente tem de PCA 2045, vocês vão ver que a gente tinha 46,24 títulos lá atrás, em dezembro de 2017. Em junho de 2019, a gente já tinha 26, depois 22 e agora 17 títulos. Tá? Então. A tua decisão ela não precisa ser binária. Ah, é bom eu compro, é ruim eu vendo. É bom eu compro muito, é ruim eu vendo muito. Não, você pode fazer isso aos poucos. E é exatamente o que eu estou falando. Se você olhar até 2045, você tem um título pagando inflação mais 3,4%. Não é algo extremamente ruim, não é algo horrível. Né? Você tem aí 3,4% além da inflação com risco do próprio governo, com risco, é, menor risco do país. Mas em compensação, na minha visão, o Banco do Brasil tem condição de subir mais do que o IPCA 2045. Então eu vendo um pouco do IPCA 2045, compro um pouco do Banco do Brasil. Outra coisa importante também para ter entrado o Banco do Brasil é que ele é um banco que paga dividendos e paga juros sobre capital próprio mais oito vezes por ano. E isso é uma coisa que para mim é muito importante. Então vocês veem aqui: dividendos provisionados. Só nesse mês a gente teve duas empresas que anunciaram dividendos. Uma delas, inclusive, pagou, que foi a Ser Educacional. E a gente tem aqui quatro fundos imobiliários também os quatro pagam mensalmente Então nesse mês a gente teve aqui um ganho de 511 reais. Não é perto dos maiores, mas a gente consegue ver aqui. Esse gráfico aqui, para mim, é a cereja do bolo. Para mim, é a mostra que a gente está chegando perto da aposentadoria. A gente está chegando perto, ou próximo, ou até mais perto daquele momento que você pode escolher o que você quer fazer. Se você quer continuar trabalhando, se você quer mudar de trabalho, se você quer agora ter um conforto maior. Por quê? A gente tinha aqui, ó, muitos meses em 2018. Que ficava abaixo de 500, e agora a gente tem muitos meses acima de 500. A gente já teve dois meses aqui acima de 2 mil, e provavelmente isso daqui a 10 anos, 12 anos, quando a gente vai fazendo, a gente vai ver rendimentos praticamente todos os meses acima de 5 mil, de 6 mil, e é isso é que vocês precisam entender. Aqui é que está. A grande questão de uma carteira de longo prazo é exatamente nos rendimentos que você recebe, não é aqui no preço da ação, não é aqui se ela subiu muito ou se caiu muito. Tá na hora que cai, foi o que a gente aconteceu no mês passado: ó. caiu de 102 mil para 97 mil. O que, que a gente fez naquele ano, naquela naquele mês? A gente comprou, por exemplo, vale. O Que, que aconteceu com a vale esse mês? Ela saiu de R$ reais e foi para R$ 47. Então esse é o nosso racional, a ação caiu, todo mundo diz que ela está com problema, a gente vai lá e compra um pouco. Não é difícil, uma vez por mês apenas, e esse aqui é o racional da nossa carteira. Eu quero lembrar a todos vocês que essa carteira, ela quem é assinante ou do plano Dica de Hoje Ações, ou do plano Combo FII Mais Ações, ou se não, quem já era membro Gold anterior, que é um plano que não existe mais... Tem direito de acessar isso aqui na aba planilhas, lá dentro da área de membros. Todo o racional, como faz, vai estar aqui no link da descrição do vídeo. Por fim, aqui, o que eu quero mostrar é que a nossa carteira aqui, ó, que começou com 100 mil, ela já está em 290 mil reais, que é o que eu falo, né? ela praticamente já triplicou de tamanho, o que não quer dizer que a gente teve rentabilidade de 200%. A rentabilidade, inclusive, aqui nessa carteira, eu nem calculo ela, porque na minha visão eu nem me incomodo com isso. O que me importa é ver realmente que está crescendo a carteira e que está crescendo os rendimentos. O que eu sei aqui é que nominalmente o que veio de rendimento foram 112 mil reais, o que vieram de aportes foi 177 mil e o que veio de dividendos, Tá, e aí eu não tenho o primeiro ano, eu acho que foi R$ reais no primeiro ano. A gente tem aqui R$17.300 mais R$4.200, 4.200. Então dá em torno de R$21.500. Desses R$112.000 mil aqui, R$21.500 21.500 foram dividendos. E R$90.000 mil foi valorização de ação ou de fundo imobiliário. Bom, e antes de terminar, eu queria lembrar aqui da último recado rápido. Que é que as nossas carteiras calculadas, elas foram recalculadas agora nesse último final de semana. Você que é assinante de algum plano de ações do Dica de hoje, ou se não, do plano podcast, que é o mais barato de todos, você tem acesso a essas carteiras calculadas. Tá? Todos os planos estão aqui no link da descrição do vídeo e eu aproveito para mostrar aqui que elas são carteiras que têm batido o Ibovespa aqui ao longo do tempo, inclusive ano após ano, tá? não é só aqui no total. A carteira que o pessoal mais gosta é a Graham aqui, ó, 285% contra 61% de Ibovespa desde o início, mas as outras também, ó, 146%, 140%, 110% e 114% acima do Ibovespa de 61%. Por que, que eu estou falando isso? Porque se você não é assinante, você tem como acessar duas das carteiras, que é a carteira preço sobre lucro abaixo da média e a carteira de turnarounds. Essas duas carteiras são boas carteiras, bom para vocês começarem e vocês podem ter acesso de forma gratuita. É só vocês se cadastrarem. Tudo está explicado aqui na descrição do vídeo. Qualquer dificuldade, manda um e-mail para dica de hoje 7@gmail.com que a gente ajuda vocês. Abraço a todos. E até a próxima. Tchau, tchau.